Aqui estamos hoje, mais um carrinho que a gente monta, DVD da Positron. Interior dois modos da Falco, uma HS800, 4 canais estéreos para empurrar os dois falantes das portas de 60 RMS selênio e dois 6x9 da Bomber de 150 RMS. Um 1500 do lado do motorista, sem ocupar espaço, para empurrar dois sub da Falco e uma corneta e um super tweeter.